bump in the night. What the? Jesus! Me. Jerk. Sandy. Okay. Shrunken head, broken legs, body parts on the concrete. Cut them up, butcher style gators in the swamp. Red light, leave him dead, running like a track meet. Scared of nobody, what you know who I am? Give any idea who you're talking to. Or maybe you saw me in the playoffs. I played for the fucking goddamn champions. Well, fair, cooking meat, cannibal, trying to eat. I got a zombie on me, and you can't harm me. Hey, watch it. You voodoo, bitch. Drink blood like a vampire without warning. Who do you voodoo, bitch? Stand up. Sam B got the thing that go bump in the night. Whoa. Who do you voodoo, bitch? Hide your kids, grab your wife, better get out of sight. Who do you voodoo, bitch? Let's go. Sam B to Papa Shango, I'm Baron Samedi. Handful of fingertips, toss them up like confetti. Stable of corpse bitches, I'm a pimp of the dead. Come fuck with a another zombie, drunk put a stake in your head. God's kid. You want ghouls, I got fucking school. Get me, everybody dies, I'm see your ass real soon. Crack bones to the mirror, hot sauce, and they suck it. Now my juju ain't nothing to fuck. Sir, looks like you've had enough. What's your room number? I'll make sure you get there safe and sound. That go bump in the night. Who do you voodoo, bitch? Hide your kids, grab your wife, better get out of sight. Who do you voodoo, bitch? Let's go! Excuse me, lady. Are you okay? Can you hear me? What are you doing, sir? This is the woman's restroom. I got a zombie on Sandy. You can't harm me. Who do you voodoo, bitch? Excuse me, sir. Are you okay? Who do you voodoo, bitch? Arms off with my bare hand. Who do you voodoo, bitch? Yeah. Smack your mama out. Who do you voodoo, bitch? Se ligam, galera! Sou o Gui Schuder! Galera, nesse vídeo vou mostrar o primeiro local que vocês poderão pegar armas ilimitadas no Dead Island. Usei o único molotov que eu tinha. Anybody else? Tem mais um lá que tá levantando. Pra torrar o rabo desses zumbis, pra eles não me atrapalharem. Antes de começar, galera, veja o meu inventário. Eu não tenho nenhuma arma. E duas coisas, galera, que vocês devem saber. E a primeira delas é: aqui na aba missões, vocês deverão avançar na história do jogo. E assim que vocês chegarem nessa missão primária, matar o tempo, vocês terão que fazerem duas missões secundárias, que são ajudando os NPCs Mike e Dominique. A missão secundária, galera, do NPC Dominique não está mais disponível para mim, por eu já ter feito ela. E essa missão secundária do Pó às Cinzas é a missão secundária do NPC Mike. E a segunda coisa, galera, que vocês deverão saber é aqui na aba habilidades. Vocês deverão terem completado essa habilidade picareta para vocês poderem abrirem as caixas de armas de níveis 1, 2 e 3. Assim, galera, que vocês chegarem aqui nesse posto de combustível, vou mostrar a localização para vocês. Ele fica bem aqui. Ele é todo esse quadrante, que é justamente, galera, nesse posto de combustível. Não, lá pra rua não. É aqui. É justamente, galera, nesse posto de combustível que vocês deverão fazer essa missão secundária do NPC Mike. Afastei o zoom pra vocês se localizarem melhor. E um dos objetivos, galera, que vocês deverão fazer é pegarem um galão de combustível. No caso, um galão vazio. Vocês poderão pegar aqui nesse galpão, aqui em cima dessas prateleiras. Não tem a opção de eu pegar, galera, porque eu já peguei um deles. E também tem aqui dentro da loja de conveniência. Aqui, ó, também em cima dessas prateleiras. E assim que vocês pegarem um dos galões vazios, vocês terão que trazê-lo e colocar ele aqui. Vai ter uma marcação aqui em azul claro, é onde vocês terão que colocá-lo.
e em seguida vocês terão que interagir com essa bomba de combustível para encher esse galão vazio de combustível. Eu já fiz, tá escrito caixa de combustível, mas tá errado. É galão de combustível. E assim, galera, que vocês completarem esse objetivo, o jogo irá fazer salvamento automático. Irá aparecer no lado inferior esquerdo da tela de vocês, escrito ponto de controle. Caso o jogo de vocês, quem joga no PC, esteja traduzido, como o meu está. Por eu jogar no PC, quem joga em consoles, vai estar escrito em inglês. E a partir desse ponto de controle, galera, vocês irão pegar armas ilimitadas aqui nesse posto de combustível. São 5 armas, galera. E a primeira delas está aqui dentro dessa loja de conveniência. Aqui está ela. What's in here? Aqui, ó, peguei a primeira arma. Tem outra caixa ali, galera, mas não tem como pegá-la agora, abri-la. Ok, tem como interagir com essa caixa resistador para poder pegar a grana. Peguei 200 e conto de grana. Não tem como entrar aqui, galera, justamente por causa desse NPC, que ele está obstruindo a passagem. Após, galera, vocês finalizarem essa missão secundária, entregar um galão de combustível aqui embaixo, no mapa aqui, que é onde fica o posto de salva-vidas, entregando ao Mike. Aí esses dois NPCs, galera, eles não estarão mais aqui dentro do posto de combustível, dentro dessa loja de conveniência. E quando vocês passarem por aqui para esse posto de combustível, aí vocês terão acesso a essa salinha aqui. Aí vocês poderão abrir aquela caixa de arma. Se não me engano é nível 1. Vocês viram que aquela caixa ali não tem nível. E o primeiro objetivo, galera, vocês terão que vir para cá para cima dessa missão secundária. Aquela porta ali vai estar fechada. Vocês terão que abri-la pelo lado de dentro e descerem. Vocês terão que subir aqui e descerem por esse buraco. A segunda caixa, galera, de arma está bem aqui em cima, no teto do posto de combustível. Aqui está ela. Peguei. Essa me deu um pouco mais de 100 de dano. A terceira está aqui, na lateral da loja de conveniência. Aqui está ela. Peguei também. A quarta caixa, galera, e a quinta estão dentro do galpão. Ignorei esse zumbi. Essa porta aqui vai estar fechada. Vocês terão que destrancá-la, no caso tirando uma tábua que ficava lá de dentro. Aqui está a quarta caixa de arma, 115 de dano. E a quinta, galera, é justamente essa caixa vermelha, nível 3. Por isso que eu falei que vocês deverão completar aquela habilidade picareta. Good. Peguei também. Assim que vocês terem pego, galera, só para confirmar que eu peguei as 5 armas, das 5 caixas de armas. E assim que vocês pegarem as 5 armas, galera, é só vocês pausarem o jogo e saírem da partida de vocês, voltando para o menu principal. E aqui é só vocês confirmarem e continuar, para vocês retornarem para a partida de vocês. Irei aparecer, galera, no mesmo local onde apareci no início do vídeo, que é aqui dentro desse galpão, por ter rolado, galera, o ponto de controle nessa missão secundária, que é o salvamento automático que eu falei anteriormente. Vou interagir de novo. Vejo que eu posso abrir de novo a mesma caixa que eu já tinha aberto e pego uma arma. Apareceu agora dessa vez uma faca. E de novo aqui a caixa vermelha de nível 3. Apareceu essa alavanca, que é um pé de cabra com 108 de dano, nível verde. Os zumbis respawnaram. E aí, nesse primeiro objetivo dessa missão, galera, vocês terão que também... Vai pra lá, vai pro chão. Também abrir essa porta aqui, vai estar trancada. Vai também terá também uma tábua impedindo que ela seja aberta pro lado de fora. E terão que interagir, galera, com esse painel aqui, ó, pra vocês ligarem a energia do posto de combustível, pra vocês interagirem com a bomba de combustível. Agora eu vou pegar a arma que está aqui em cima dessa caixa de arma. Vejo que também respawnou e pude pegar mais uma arma na mesma caixa. Mais outra aqui. Mais uma arma. E agora só falta a caixa dentro da loja de conveniência. Me deu uma arma com nível 10, eu poderia usá-la quando chegar no nível 10. Atualmente estou no nível 9.
Vejo, galera, que eu agora estou com 10 armas. Anteriormente tinha pego 5, agora peguei mais 5. Vejo que lá está escrito ali em cima, inventário 10/12. Eu tenho no máximo 12 espaços disponíveis no inventário. O inventário, galera, pode ter até 18 espaços, desde que vocês liberem mais espaços aqui, ó, nessa habilidade, com essa habilidade, completando essa habilidade aqui. Aí vocês poderão chegar até 18 espaços disponíveis no inventário. Isso significa que vocês poderão pegar até 18 armas. Agora, galera, é só sair de novo da partida e retornar mais uma vez para ela. Agora me deu uma arma de nível azul, com bem mais dano, 154 de dano. Nessa caixa vermelha, nível 3. Veja, galera, que eu não tenho mais espaço disponível no inventário. Estou com 12 armas. Sendo que, galera, eu continuarei fazendo. Vocês também poderão fazer a mesma coisa. Poderão continuar luteando as caixas. Vocês poderão fazer quantas vezes vocês quiserem e precisarem. Sendo que agora, galera, vamos fazer o seguinte. Quando aparecer uma arma com mais dano, eu vou descartar a que tem, a que tiver com menos dano. Ó, essa aqui apareceu com 90 de dano. Aí eu venho aqui no meu inventário, vejo qual é a arma que tem menos dano. Eu acho que é essa aqui com 53. É ela mesma. Descarto. Descartei. Só para confirmar. E agora eu pego essa com 90 de dano. Quanto mais vezes vocês fizerem isso, galera, vai chegar o momento que vocês vão pegar armas com níveis maiores e com mais danos. E aí vocês terão bastante danos, bastante armas com mais danos, com muito dano. Ah, galera, só que com 62 de dano dá para poder pegá-la. Tem armas aqui com 50 e pouco. 59. Tem essa e essa outra aqui com 57. Já descartei essa anterior. Peguei. Galera, vocês deverão fazer isso mais rápido. O mais rápido possível. Já já vou explicar o porquê. Essa também tem 57. Vamos pegar, não? E agora é só sair de novo da partida. E retornar mais uma vez pra ela. Vejo que a mágica continua acontecendo. Essa arma tem nível verde, é de nível verde e tem mais de 106 de dano, 106.6. Descartei aquela com 57, esse martelo com 57 de dano. Peguei. 74 de dano. Será que eu tenho... Ah, tem... Essa aqui, um pouquinho menor. Essa com 62. Essa com 59. Aqui tem menos dano. Foi. Peguei. Vocês, galera, deverão fazer isso rápido. Por quê? Porque, galera, o jogo também faz um salvamento automático. Além do ponto de controle. Ao completar um objetivo de cada missão. Seja primária ou secundária. Ele faz um salvamento automático diferenciado. Essa eu vou pegar, não tem menos dano. O salvamento automático, galera, padrão do jogo, aparece também no canto inferior esquerdo da tela, que é um símbolo vermelho fazendo os movimentos circulares. É o símbolo que simboliza, galera, quarentena. Então vocês deverão pegar as armas, galera, antes desse salvamento. Ah, tem menos dano ainda. Vocês deverão pegar as armas nas caixas e saírem da partida antes desse salvamento que apareceu agora, galera. Vocês viram, né? Esqueci até de falar que ao sair da partida o jogo faz salvamento automático. E aí vocês não perdem essas armas que vocês forem pegando. É por isso que dá pra poder pegar quantas armas vocês quiserem. É a 174, tem pouco dano. Acho que tem, não... Tem um pouco mais de dano. Tem arma aqui com 60 e pouco.
Essa aqui. Descartei. Acho que não tem outra com menos dano ainda. Não tem. Peguei. Agora, galera, vou dar uma demorada na partida pra vocês verem e terem certeza. Ó, essa aqui não vou pegar não, tem 41 só de dano. Pra vocês terem certeza o que irá acontecer. Porque se vocês pegarem as armas, galera, na caixa, nas caixas, e o jogo fazer o salvamento automático, que é aquele símbolo vermelho que vocês viram ao ter saído da partida, vocês não conseguirão pegar mais armas nas caixas que vocês já pegaram. Aí esse glitch, esse truque, não funcionará mais. E eu quero mostrar isso pra vocês na prática. Descartar essa faquinha com 73 de dano. Pronto. ...82. Descartar logo essa aqui com 74. Não vou ficar procurando muitas armas não. A primeira que vier com pouco dano, já descarto logo. Deixa eu passar, tava correndo, não tava saindo do lugar. Ah, essa besta deu um passo pra frente e impediu minha passagem. 98 de dano. 74. Peguei. Vocês viram, galera, que a única caixa de arma que eu não peguei a arma nela foi essa aqui dentro. Essa aqui, ó, só pra confirmar, pra vocês verem e confirmar. Agora, galera, eu vou em outras três caixas de armas que estão aqui próximas o posto de combustível, mas fora dele. Vai, tô acelerando o carro. E eu, hein? E eu vou fazer isso, galera, justamente não só pra poder mostrar pra vocês mais caixas de armas, pra vocês poderem pegá-las, interagir com as caixas de armas, pegar mais armas, como também pra dar tempo do jogo salvar, fazer o salvamento automático. Uma dessas caixas, três caixas de armas, que eu vou pegar é essa que está, que vocês viram, na caçamba dessa picape, ali está ela. Também não tem nível, galera, como vocês podem ver. Suco inglês. ...78 de dano, descartei. Peguei. Agora, galera, mostrar no mapa a localização dessa caixa de arma. Fica bem aqui, ó. Quase na esquina dessa rua. Toma. Tomou também. Na caçamba dessa outra picape aqui também tem outra caixa de arma, mais uma ali. Ali é ela. A segunda das três que eu vou mostrar a vocês. Aí tem sangue aqui na... Tinha sangue ali na vitraça. Tinha, não tem sangue na... no vidro. No para-brisa do... da porta. Apareceu uma arma com 74 de dano. Vou descartar qualquer uma, mesmo que tendo com mais dano, galera. Um pouco mais dano, essa aqui com 82. Só pra vocês verem que eu peguei. Peguei agora. A locação dessa caixa fica bem aqui, ó. Quase na esquina dessa rua aqui, com essa. E agora, galera, vou até uma caixa de arma que é nível 2. Ela fica aqui, ó. Tomou. Ai, estilhaçou o para-brisa. Na entrada desse túnel. Aqui, ó, também. Na caçamba dessa outra picape. Apareceu uma arma de nível verde e 85 de dano. Vou descartar outra arma aqui. Essa com 74. Foi. Peguei. Vejo, galera, que eu continuo com o inventário cheio, com 12 armas. Vou em outro local aqui, galera, que também tem caixas de armas. Ah, galera, esqueci de mostrar pra vocês no mapa a locação. Localização da entrada desse túnel. Onde fica? Ali. Deixa eu dar ré aqui de novo. Onde fica essa picape aqui, ó.
Pronto, para aqui. Não vou sair do carro, não. Tô bem do lado. Dá pra vocês se localizarem melhor. Aqui é a entrada do túnel. Pronto. Agora eu vou em outro lugar aqui perto. Um galpão que também tem mais duas caixas de armas. Esse galpão aqui, ó. Tem uma caixa de arma fora, nos fundos desse galpão, e outra dentro dele. Pra dar tempo, galera, do jogo fazer salvamento automático. Às vezes demora e às vezes não, às vezes faz rápido. Sendo que até agora o jogo não salvou. Só parar e irá parar, galera, de... Ah, fez salvamento agora, galera, olha lá. Fez salvamento automático. Só vou lutear essa caixa aqui, ó. 64 de dano. Vocês viram que rolou o salvamento automático, o símbolo vermelho que ficou girando. Ficou fazendo movimentos circulares, como eu tinha dito antes. Descartei a arma mesmo com um pouco mais de dano. Tem que arrombar essa porta aqui. Não foi de primeira, nem de segunda, mas foi de terceira. Aqui está outra caixa de arma. 62. Vou descartar essa que eu acabei de pegar, 64. Só pra vocês verem, galera, que eu peguei as armas nas caixas. Não vou interagir com aquela porta, não. Galera, lá no galpão que eu falei do posto de combustível, terá uma tábua que vocês terão que abrir, tirar, remover a tábua. E aqui também terá uma tábua, sendo que eu já tinha passado por aqui. Aqui terá uma tábua lá de dentro, vocês terão que remover a tábua para poder essa porta aqui ser destrancada, aberta, né? Por fora. Eu tinha esquecido, galera, que eu tinha feito isso, senão eu teria entrado por ali, pela frente do galpão, e não pela lateral dele. Só pra confirmar, galera, mais uma vez, antes de eu sair, voltar lá pro menu principal e retornar pra partida, que a única caixa de arma que eu não peguei arma, no caso, foi... Ah, não, foi aqui dentro do galpão. Lembrei. Essa aqui, ó. É a única caixa que eu não peguei arma. Agora sim, vou sair e retornar para a partida. Vejo, galera, a caixa vermelha aqui nível 3, não tem como acessá-la mais. Isso porque, galera, eu peguei arma nessa caixa e nas demais antes do salvamento. E aí, como rolou o salvamento automático no jogo, que é aquele símbolo, e aí eu não posso mais interagir com as mesmas caixas. Essa aqui eu posso porque eu não peguei arma nela. What's in here? E se eu tivesse pego, galera, as armas nas caixas após o salvamento automático, eu poderia continuar pegando as armas, poderia continuar, galera, interagindo com as caixas, poder pegar mais armas. É isso que eu queria mostrar pra vocês na prática. Vejo aqui em cima também, ó, a caixa. Eu tinha pego a arma aqui nessa caixa, ó. Vou confirmar em todas as caixas, galera, pra vocês verem e terem certeza do que eu estou falando. Aqui mais uma caixa que não tem mais como interagir com ela. E agora a caixa daqui de dentro. Já tinha vindo aqui, não já? Já tinha vindo. Aqui, ó. Não tinha vindo, não. Foi antes de sair da partida. E agora a mesma coisa, galera. Lá fora, as caixas afastadas. Vai pra lá, vai. Vai pro chão. Sai da frente. Tô acelerando. Não saiu do lugar. Tava acelerando. Vocês escutaram? Deve ter escutado, galera. Vocês devem ter escutado. Eu acelerei um carro. O carro sendo acelerado e não saiu do lugar. Deu uma bugada. Toma. Vem trombar com o carro, vem. Otário, trouxão. Mais uma caixa, galera. Vou subir na caçamba, não. Que não tem como interagir mais com ela. Por eu ter pego anteriormente. Antes do salvamento automático. Por ter pego uma arma ali. Naquela caixa. Ai! Deu uma de barbeiro.
Que absurdo. Toma, e toma também. Isso aí, monstro. Outra caixa que eu tinha pego a arma. Também, galera, não tem como mais. Não tem como mais interagir com ela. Como interagir com ela, melhor dizendo. Essas caixas, galera, que não tem mais como interagir com elas, elas demoram para serem respawnadas. Elas voltam a respawnar, mas demora um bom tempo. Mas de novo, estilhaçou o para-brisa. Vejam que também não tem como interagir mais com essa caixa de nível 2. Que eu tinha pego armas, arma, no caso, nessa caixa antes do salvamento automático. Tem um sonzinho rolando aqui, acho que é nessa picape. É. Dá pra ouvir. Baixinho. Galera, esse foi o vídeo que eu mostrei o primeiro local que vocês poderão pegar armas ilimitadas no Dead Island. Vou encerrar agora e voltarei em breve com mais vídeos no canal. E futuramente, galera, trarei mais vídeos de outros locais que vocês também poderão lootear as caixas de armas e outros pontos de controle e também pegarem armas e mais armas ilimitadas ao avançar no jogo. Beleza? Tamo junto, galera! E até lá!